galera, Renato na área. Beleza, seja bem-vindo a mais um desafio e hoje de arma real, galera. E hoje vai ser com essa carabina CC-79, né? 79. 9mm. E é o seguinte, é uma arma real, uma arma de fogo. E hoje, mano, desafio, pra quem tá acompanhando o canal, tá acontecendo o desafio valendo a minha moto BMW S1000RR. Uma moto, né, mano? Eu sei que alguns aí querem ficar com a moto. Quem quer ficar com a moto aí? Mano, essa moto é o sonho de muita gente, muitos brasileiros. É uma moto que pega 300 km por hora, mas pra isso, de 15 desafios, eles vão ter que vencer o máximo que puder e juntar a máxima pontuação pra ganhar. E temos aqui, galera, dois grupos. Esse é o problema, porque é uma prova em grupo. De um lado temos os brutos, que querem a moto. E do outro lado tem a matilha. Ou seja, mano, é dois grupos estão se desafiando. E, mano, se esse grupo ganhar a moto, esse grupo vai embora sem nada. E se esse grupo ganhar, vocês vão embora sem nada. Então, irmão, é o seguinte, como vai ser, mano? Quem assistiu a prova da pistola vai ser a mesma coisa. Vou precisar de dois atiradores de cada grupo. Lembrando que a regra é, ou o cara tem que ter forte de arma de fogo, ou ser minimamente um CAC, certo? Tem algum CAC ou quem vai ser os dois atiradores daqui? Deu um passo à frente. Nossa, que ânimo, meu Deus. Nossa. Ué! Mano. Você, moço, certeza? Nossa, boa. Acabou. Acabou. Acabou, cara. Acabei com ele agora? Não, destruiu, cara. Moço, você... Cara, você tem certeza? É melhor desistir. Ô, moço, e aí, vai deixar? Tá. Não, beleza. Então, vocês dois... É, vou explicar já como funciona. Qual que vai ser os dois atiradores aqui desse grupo? Ah, olha que diferença. Bora! Diferença, bravo. O jeito que ia ficar com ideia, ó. Ah, mamãe, ah. Mano, vocês dois atiradores? Então, sim. Lembrando, ó, que bagulho doido. Aqui temos um preparador de carro, um médico, um preparador e um policial. É, bagulho doido. Então, beleza. Então, como vai funcionar, galera? Cada um vai entrar na pista e a gente aqui, ó, tá aparecendo aí, galera. A gente fez um circuito com essa carabina, tá ligado? E é o seguinte, vai ter que fazer em menor tempo possível. E tem que acertar todos os alvos. Se acabar não acertando algum alvo, a gente vai descontar pontos. Aliás, tempo. A gente acrescenta 5 segundos a cada erro, tá ligado? Então isso, querendo ou não, faz você perder o campeonato, certo? Então é o seguinte, vamos ver aqui quem vai tirar o pô aqui, ó. Tira um pô. Pô! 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 Vocês começam primeiro, infelizmente. Então, tome, meu guerreiro. É sua. Bora! E chama. Que vença o melhor. Vou deixar isso preparando. Lembrando, galera, lembrando que estamos aqui no Drago, o maior clube de tiro da América Latina, galera. Aqui tem tiro, mano, de pistola, fuzil, carabina, revólver, de tudo. De 500 metros até 800 metros, ou seja, sniper, mano. É muito da hora. É, mano, é... Juro, muito obrigado mesmo a Drago por essa oportunidade de eu estar gravando esse vídeo aqui, simplesmente no maior e mais completo clube do Brasil. Valeu, Drago, tamo junto. E em breve vai ter o desafio de sniper. Não aqui nesse aqui, mas em breve, ano que vem, eu quero fazer muito de sniper de 800 metros. Será que os moleques conseguem ou não? Quem sabe? Então é isso, tamo junto e bora iniciar aí, que quem vai iniciar vai ser o doutor. Bora. Doutor, agora é você, beleza? Vamos ver o seu tempo. Boa sorte, viu, nego? Valeu. Boa sorte. Manter o que eu fiz. Hã? Vou manter o que a gente fez até. Já demorou. Então, galera, óculos e abafadores. E vamos ver o que o doutor vai fazer. Chama. O atirador está pronto? À espera.
cheque. Beleza. Isso aí. Bom, galera, passada do doutor aí. Top. Agora a gente vai conferir aqui, ó, se tá tudo ok. Tá tudo em ordem. Ó, vamos dar umas pichadas aqui pra realmente ver que ele deu tudo certo. Maravilhoso. Então é o seguinte, falando aqui com os instrutores, o doutor só teve duas penalidades, duas, né? Duas penalidades. Deixa eu explicar agora pra galera como que funciona a prova, tá? Como é prova em dupla, a gente vai pegar agora o tempo do doutor, que é esse tempo que tá aparecendo aí, e agora vai passar o Gustavo, que é do mesmo time. E aí a gente vai somar o tempo do doutor e do Gustavo e vai somar um tempo, tá ligado? Vamos supor que o doutor tenha feito em um minuto e o Gustavo em um minuto. Ou seja, 2 minutos somados. E aí significa que o time rival vai ter que fazer um menor tempo que 2 minutos. É só um exemplo. Então é uma briga de tempo de duplas, galera. Então a dupla tem que fazer o menor tempo possível. Então bora agora preparar o próximo. Agora é a vez do Gustavo, do grupo da Matilha, né, mano? Matilha. Você vai somar o seu tempo que você vai fazer agora junto com o do doutor, tá bom? Tranquilo. E aí o outro grupo vai ter que fazer um tempo menor que o seu, certo? Não vai conseguir. Não vai? Não vai conseguir, não. É? Que já era, já ganhamos. Já ganhou? Já ganhamos. Então bora, galera. Coloca aqui, ó. Galera, pra vocês verem que é arma real, ó. Olha isso aí, ó. 9 milímetros. Então tô aí. Agora com eles. Óculos e abafador. Pista quente. Vai começar, prepara. Gente. Meu Deus. Vai, Gustavo. Boa sorte. Quanto aqui? 2. 3. Ali é 3 cada. E aí, galera do céu! Chupa! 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 Caralho, Gustavo, arrebentou, mano! Arrebentou, hein, mano! Valeu, valeu! Demais, parabéns, mano! Parabéns! Cara, esse é a união do grupo Matilha, gente! Matilha! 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 Mano, que união, Gustavo! Valeu! Caralho, viado! Foi fantástico. Gustavão meteu bronca. Então chama. Vamos agora fazer o tempo dele, ver as penalidades. Vamos ver se vai ter penalidade, acho que não. Nenhuma penalidade? Maravilhoso, nenhuma penalidade então. O tempo dele foi esse aí que apareceu na tela. Lembrando, galera, a gente não fala pros participantes dos desafios a pontuação e nem o tempo, pra justamente confundir eles. Então, somado o tempo do doutor com o do Gustavo, o grupo tá com esse tempo aí. Ou seja, agora o grupo dos frutos vai ter que fazer um tempo bem menor que esse que tá aparecendo na tela. Lembrando também, galera, que eu não falo a pontuação da equipe, tá bom? Eu não falo a pontuação da equipe. Eles não sabem qual grupo tá em primeiro lugar. Por mais que um grupo ganhe mais provas ou outro, cada prova tem uma pontuação diferente. Então, mano, isso influencia demais. Então eles não sabem. Mas aqui tá aparecendo um ranking pra vocês, ó. Esse grupo tá em primeiro lugar. Esse grupo tá ganhando por enquanto, hein? Então é isso. Agora é a vez do outro grupo. Enquanto o outro grupo vai se preparando, eu tenho muito a agradecer, mano, a nossa patrocinadora Blaze, que eles que, mano, tão dando a moto pra essa galera, mano. Então, enquanto outro grupo vai se preparando, eu vou explicar como funciona a nossa patrocinadora Blaze e a gente já volta. Bom, essa é a Blaze. Bom, galera, agora eu vou explicar pra vocês como que funciona a Blaze. É um site de jogos online onde você pode ganhar ou perder seu dinheiro. Lembrando que é um site somente para maiores de 18 anos, não pode menores, é proibido, tá bom? E aqui você encontra vários jogos pra você se divertir. E lembrando que assim que você entrar lá, você pode usar o meu bônus aqui de boas-vindas, certo? E assim que você fazer o cadastro, lembre-se também
realmente fazer tudo certinho no seu nome, bonitinho, pra você não ter problema na hora de sacar seu dinheiro, tá bom? E lembre-se também de ler todas as regras, e caso você tiver alguma dúvida de alguma regra, ou de cadastro, ou de jogos mesmo, você pode usar o suporte da Blaze, que é 24 horas por dia, durante toda a semana, inclusive feriados e final de semana, tá bom? Sábado, domingo. Enfim, você entra aqui, pra depositar é muito fácil, vem aqui, ó, depositar, tem modo Pix, transferência bancária, PicPay, enfim, tem vários métodos, e pra sacar a mesma coisa, tá bom? E aqui tem vários jogos, tem modo Crash, que é um dos modos que eu mais gosto, mas hoje eu vou mostrar o modo Double, que é simplesmente essa parada aqui, é tipo uma roleta, tá ligado? Você coloca aqui uma quantia, vou colocar aqui, ó, vai, R$1.250, e eu tenho que escolher uma das cores, tá ligado? Uma das três cores vai cair aqui na girada. Se eu escolher o vermelho, eu ganho o dobro. Se eu escolher o cinza, eu ganho o dobro também. Porém, se eu escolher o branco, eu ganho 14 vezes o valor. Eu nem sei quanto que isso dá. Deixa eu ver aqui, ó. 1.250 vezes o branco dá R$17.000. Ou seja, ele multiplica 14 vezes o seu valor. Então eu vou escolher aqui a cor vermelha, que é a minha cor da sorte, né? Então bora. E aqui você consegue acompanhar aqui embaixo também, ó, quem está jogando. E aqui está girando, ó, girando. Se cair no vermelho, ganhei, vê? Pô! Ganhei o dobro do que eu coloquei, tá ligado? Olha só meu saldo. Simplesmente, eu ganhei R$2.500 só nessa girada. Eu ganhei o dobro, moleque. Chama! Lembre-se também de jogar com bastante responsabilidade. E lembre também, a dica que eu dou pra vocês é colocar um valor que não vai fazer falta pra vocês, tá bom? E lembre-se também que a Blaze é um site de entretenimento, pra você se divertir, pra você jogar vários jogos. E é isso. Demorou? É nóis. E bora voltar pro vídeo. Bom, galera, expliquei pra vocês como funciona. Agora é a vez do Grupo Brutos. Com certeza, eu acho que, mano, é uma pressão na sua cabeça, porque você viu que os caras fizeram um temporal, né, mano? Os caras tiram dor. Mas se você não saiba o tempo dele, você viu que foi um tempo curto, né, mano? Foram bem, foram bem. Mas é, você querendo ou não, você tem uma vantagem que você viu o jeito que os caras estão fazendo. Então você pode adaptar até o seu modo de tiro, você acha ou não? Não, os caras foram perfeitos, velho. Mas você acha que vai fazer melhor? Não sei. Sei, vou tentar. Então bora, então. Bora. Bora. Ah, espera. Mandou bem. Vai ter duas penalidades ali, porque eu vi. Duas penalidades só. Bora, bora ver como vai ser agora. Bom, o tempo do moço, galera, foi esse que tá aparecendo na tela. Um tempo bom, mano. Se não me engano, foi... Acho que foi mais um... Não. Foi mais rápido. Foi mais rápido. Mano, foi o melhor tempo até agora, foi o do moço. Será que alguém vai bater esse tempo, mano? Foi o tempo mais rápido, foi o do moço. Mesmo com penalidade, mano. Então, parabéns, Mosca. Agora vamos pro próximo. Vamos ver o que vai dar. Ô, Mosca, aí, você achou que foi bom? Mano, achei que fui bem até. Foi bem? Foi rápido. Fiz uma cagadinha ali, que fez o barulho, achei que tinha derrubado, não derrubou, mas foi rápido até. Entendeu? Foi bom. Top. Agora é a vez do Eric Mads. Eric, Mosca é sua dupla. Lembrando que o seu tempo vai se somar com o dele. Fechou. Mosca fez um tempão da hora, hein? Muito, pai. Deixa pra nós. É, você acha que essa prova é de vocês? É nossa, já tá ganha. Já tá ganha? Já. Então fechou. Boa sorte pra vocês, viu, mano? Valeu. Só vai? Só vai, mano. Agora manda. Vista quente, óculos abafadores. Prepara.
aproveita. Senhora! Tô aqui com o grupo Matilha. Vocês acham que foram bem nas provas? Você acha que foi bem? Com certeza! Ah, certeza absoluta! Então vocês têm certeza que ganharam? Certeza! É mesmo? Certeza. Beleza, então. Equipe dos Brutos! É os Brutos! Vocês acham que ganhou ou não? Ganhamos, pô! Ganhou? É louco? Os caras dominou, irmão. E na competição, acham que estão na frente, estão atrás? Com certeza na frente. Ah, ele? Com certeza na frente. Na frente? Ah, então beleza, então. Galera, ótimos competidores. Melhor tempo não significa ganhar campeonato, tá? Mas o melhor tempo até agora, mano, que eu tenho que dar os parabéns pra esse cara, mano, que fez 52 segundos, né? Foi isso? Fez, aí mais as finalidades. É, tá, mas fez 52 segundos, foi o Mosca, mano. Mosca, você fez o melhor tempo, foi seu. Mas, tudo deu mas. Mano, só ganhou porque vocês fizeram apenas 2 minutos e 23 e a Matilha fez 2 e 47. Então vocês ganharam! Os caras ganharam! Filma a cara de filha! Olha lá! Olha a cara desse cara aqui, ó! Olha a cara desse cara! Aconteceu, gente! Parabéns! Os caras zoam muito, mano! Cadê o... Dani! Verdade mesmo? Cadê? Não! Aquele jeito... Peraí! Geral! Vai, doutor! Vamos aos tempos, galera! Mosca, 52 segundos! Isso. Tem. Segundo melhor tempo, sim. Gustavo, com 65 segundos. Sem penalidade, cara. Sem penalidade. Eric Médici, 66 segundos. Quase. É. Doutor, 91 segundos. Esse, na verdade, não é porque tem ruim ou bom, mas você ser o primeiro é a pior coisa que tem, mano. Você querendo, você pega o bizu dos caras, tá ligado? Então, no campeonato, você ser o primeiro hoje em dia não é vantagem. Então, parabéns, Brutos! Aqui, ó! Ele é sujo! Ele é sujo! Bora, galera! Tem água e joga, eles estão humilhando vocês! Não, doutor! Doutor! Parabéns pra vocês. Cumpriram com a obrigação. Nossa, é lazer. Maquê, Maquê, que é isso, maledito? Maquê, cumpriram com a sua obrigação. Não, eles gostaram do vídeo. O Matilha ficou bravo, viado. O Matilha tá decepcionado. Hoje. Matilha tá bravo, viado. Eles tão bravos, você não. É, dá pra ver na cara dele. Mas ele tava lá bem assim, ó. Mama! Pra que não se pode fazer essas coisas? Então, Isa, tamo junto pra nós e fui!